2013 está acabando e o pessoal do SEAD organizou uma festa aqui no Salão Ambiental da FEF para comemorar mais um ano de muito trabalho. Professora Carmen Ventura, coordenadora do SEAD, foi isso mesmo? 2013 foi um ano de muito trabalho para o pessoal do SEAD? Muito trabalho, um trabalho diversificado, intenso, com muitas parcerias, colaboração enorme dos diferentes setores da universidade também, de parceiros externos. Então a atividade foi durante todo o ano. E o que esperar para o ano que vem? Mais trabalho ainda e mais uma festa como essa? Claro, aí o trabalho do SEAD é importantíssimo. Nós recebemos pessoas da cidade de Campinas, da região, também algumas instituições, pessoas jovens, adultas e até mesmo idosas com diferentes tipos de deficiência, que encontram aqui um trabalho de qualidade que envolve a educação, a arte, a atividade física, a inclusão digital, oportunidades no mercado de trabalho. Então, esse é um trabalho que tem que continuar e que se fortalecer, se estender, aprofundar cada vez mais. E no evento de hoje aqui tem os familiares, usuários do SEAD e outras instituições também que o SEAD apoia? Sim, aqui nós temos no dia de hoje os familiares, cuidadores, as pessoas que fazem parte de todos os nossos programas, a equipe toda do SEAD, os alunos bolsistas dos mais diversos cursos da universidade que trabalham intensamente, inclusive sem eles nós não conseguiríamos fazer toda essa atividade. Também recebemos aqui a instituição ADACAMP, que trabalha com pessoas com autismo, também o Instituto Norberto Souza Pinto, que atende pessoas com deficiências diversas, e outras instituições que nós atendemos, além de colaboradores dos diversos setores da instituição que também nos prestigiam com a sua presença.